Difusos no Quebrada! Salve, salve, rapaziada! Essa é a banda Difusos, composta por Léo Rezende no baixo, Tiagão na batera e Pablo nas guitarras. No vocal e guitarra, Fábio Gazaman. Quando você menos esperar, feito especialmente para o Estúdio Tenda, junto com essa galera magnífica da banda Difusos. Estou aqui em nossas redes sociais. Estamos em todas as redes sociais, o Instagram, Difusos Music, Facebook Difusos Music, canal no YouTube, procura lá por Difusos. E também esse single vai estar disponível em breve no Spotify, no Deezer e em todas as outras plataformas de streaming. Só seguir lá, procurar por Difusos. O resumo da ópera, na verdade, é joga Difusos no Google que vocês vão achar disso. É isso aí, Difusos espalhando rock pra vocês. Agradecendo primeiramente a Mário e Lilian Oliveira, esses parceiros do rock paranaense, que estão aqui sempre dispostos e fazendo o melhor por cada banda que vem aqui fazer o seu rock and roll. Bom, Difusos está lançando um EP, é novidade aí, logo vai ter novidade, músicas novas, coisa boa pra todo mundo. E segue lá, gente. Valeu, Estúdio Tenda. Sem frescura. Vamos lá. Sem frescura, assinem valeu, o canal do Estúdio Tenda. Ó, compartilhem aqui o vídeo, assinem as outras bandas também. E vamos junto. Valeu, galera. Valeu.